10 anos, a lei antifumo não permite o uso de cigarros em ambientes fechados em todo o Paraná. Mas agora, um novo projeto em análise na Assembleia Legislativa do Estado pretende proibir também em locais de uso coletivo, como parque e praças. É melhor não fumar mesmo nada. Eu tô com 75 anos, nunca fumei, nunca precisei de nada disso. Acho bom, né? Pelo menos aqueles que não gostam não vão ficar fumando junto com aqueles que fumam, né? Pra mim, que sou fumante, fica meio chato falar, acho chato. É. Porque além de ser pública e arejada, a gente poderia ter direito de fumar, ou que seja a área reservada pra fumante. Aí eu concordo, caso ao contrário, a gente que usa, né, que fuma cigarro, é complicado. Se for aprovado o projeto de lei, quem for flagrado fumando em locais de uso coletivo será multado em R$ 104,20. E a penalidade poderá ser aplicada em dobro em caso de reincidência. O projeto dos deputados estaduais Michele Caputo Neto e Luiz Cláudio Romanelli tem como interesse a saúde, já que fumar é considerado uma doença. O fumo em si pode ser qualquer tipo de fumo, mascado, inalado, fumado. No Brasil, a maioria é por cigarro fumado mesmo, né? Ele causa essa dependência química, assim como outras drogas também causam dependência química. E, na verdade, até o hábito de você parar de fumar pode também trazer abstinência por essa dependência química da nicotina. No ano passado, o vício ao tabaco foi considerado a maior morte evitável no mundo. Mas é possível dar um basta. Para parar de fumar, primeiro a pessoa tem que se conscientizar dos malefícios e ter vontade para parar de fumar mesmo. O ideal é marcar um dia para parar de fumar, sempre ter água perto, a hidratação, o hábito de você ingerir água acaba dando uma saciada nessa abstinência. A gente também orienta a cortar palitinhos de cenoura, palitinhos de pepino, e na hora que dá essa abstinência, que a gente chama de fissura, que é uma vontade quase que insuportável de fumar, pegar esse palitinho e ir comendo, porque só de você levar na boca, o cérebro já dá uma simulada e dá uma enganada.